Bom dia, pesada. Oh, bom dia. Boa tarde, pesada. Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba. E vamos continuar a nossa série onde estamos separando os meninos dos homens, o joio trigo, os caveiras dos Nutellas. Então vamos para mais um vídeo. E a minha pergunta de hoje é: você sabe o que vai acontecer se bater uma pedra no seu cárter? Vamos falar melhor: você sabe o que é um cárter? Você sabe por que que os carros vêm com protetor de cárter? Seu carro tem protetor de cárter? Então, beleza. O cárter é a parte de baixo do motor. O que o cárter basicamente faz? Ele armazena o óleo do motor. Ah, enquanto o nosso motor está ali, os 4 cilindros, 5 cilindros, 8 cilindros estão trabalhando, esse óleo é bombeado para cima para fazer com que o nosso motor funcione perfeitamente, todas as engrenagens, todo o mecanismo dele. E para isso tem o óleo. É esse óleo que a gente vai lá e troca óleo, troca filtro desse óleo. O que que vai acontecer se a gente pegar uma rua ruim aí, uma rua esburacada, e bater uma pedra no nosso cárter e furar nosso cárter? A gente se ferrou, pesada. Por quê? Porque o cárter vai furar, o óleo vai vazar e o seu motor vai trabalhar sem óleo. Eu acho que o motor não trabalha mais que 5 minutos sem óleo, pesado. Eu acho não, tenho certeza. Ah, assim que o motor esquentar aí sem lubrificação, vai riscar pistão, vai fundir o motor, vai virar o que for. Então, muito cuidado aí quem vai dirigir na região metropolitana de Curitiba ou se na sua cidade aí não é tão legal, não tem tantas ruas calçadas, tome muito cuidado. Aqui em Curitiba tem umas armadilhas incríveis. Que os caras fizeram o sistema de esgoto, fizeram na altura que vai ser o asfalto, mas a rua ainda não. A rua é de terra ainda. Então a rua é baixa e de repente tem aquele calombo no meio. Se você for ali e der com o cárter ali, cara, vai ser só uma vez. O Jack J3, o meu Jack já vinha com o protetor de cárter. Então é mais chato quando vai trocar o óleo. A galera que roda rebaixado aí, aquela raspada que dá, sempre é o protetor de cárter raspando. Mas pode vir a furar o protetor de cárter e pegar direto no cárter, dar uma raspada aí, não vai ser legal, entendeu? Então é isso aí, pesado. Protetor de cárter serve para armazenar o óleo e nós temos que cuidar dele. É a parte de frente do carro. Quando a gente freia, é a parte de frente que baixa, pode acontecer alguma cagada aí. Beleza, pesado? Então, vamos cuidar dos nossos carrinhos, dos nossos Jacks, Unos, Gols, Celtas, Onix, HB20. Prisma, o que mais que a pesada tá rodando aí? Quid, o carro que for vai ter esse funcionamento aí. Então vamos cuidar do nosso carro pra gente não ficar a pé e não ficar sem ganhar nosso dinheirinho. Beleza, pesada? De resto, tudo de bom para vocês aí. Espero que meus vídeos estejam ajudando alguém. Gostou dos vídeos? Dá aquele likezinho. Não gostou? Dá o dislike. Se tiver algum comentário, deixa aí. Quer falar comigo? Tem o meu WhatsApp aí embaixo. O que mais? Nossa, e eu tô branco nessa tela que eu tô refletindo a luz do sol. Foda ser branquelo demais. Beleza, pesado? De resto é isso aí. Boa sorte para todo mundo e bons ganhos.